colocar a pauta da classe trabalhadora na prioridade do governo que ajudamos a eleger. Caminhando para lá, até o Congresso Nacional, e é muito importante todo mundo chegar para que os deputados e senadores possam ver a força e a capacidade de mobilização que tem a classe trabalhadora. Nós temos que estar todos juntos na luta cotidiana para a gente continuar mudando esse país.